Agradecer já a todos vocês por terem vindo. Só fim de semana, pá, obrigado. E os não vieram também. Para quem não está atento, isto é o nosso primeiro concerto. Desta banda negra é o primeiro concerto. Para o nosso vocalista e para o nosso guitarrista Sandro, também conhecido como Fábio, é o primeiro concerto de sempre. Por isso, façam-nos sentir bem-vindos. O próximo tema chama-se Sleepwalker. Thank you.
Siga. Siga abrindo.
importador. Thank you.
Trash. Go, go.
tá? Vai assim, você vai assim à frente e vai jogando assim conforme o resto da verba que está. Pessoal, muito obrigado, Adel, por estarem todos presentes. E mais uma saca. Os gajos deixam-me falar finalmente. Yeah! Podes falar. Pá, está bem o Johnny. Parabéns, Johnny. Kito, olha, está ele. Estávamos aqui tão perto. Parabéns, não vou cantar os parabéns, mas que era a faca. Paga as rolas, paga as rolas. Não sei se vamos fazer a cena dos parabéns, mas de qualquer das formas. Podem pedir então os parabéns. Fim da storm!